O delegado veio para Mato Grosso há cerca de 7 anos. E nesse tempo ele teve a oportunidade de conhecer diferentes regiões do estado. Eu já andei esse Mato Grosso, aquelas a região de Juína, né? Ali Cotriguaçu, Juruena, Colunisa, toda aquela região lá da Floresta Amazônica. Já estive também na região de fronteira com a Bolívia, ali na região de Comodoro, Pontes Lacerda. E agora, recentemente, estávamos aí quase completando 4 anos na cidade de Sorriso, né? A belíssima cidade de Sorriso. Então, eu tenho orgulho do estado do Mato Grosso, conheço boa parte desse estado, né? E agora, um cidadão mato-grossense. O trabalho e contribuição de André Ribeiro em Mato Grosso chegaram ao conhecimento da deputada Janaína Riva por meio do vereador Damiani da TV, de Sorriso. Eu lembro que há 4 anos tinha faixa no comércio de Sorriso, escrito assim: senhor bandido, já fui assaltado esse mês. E realmente a situação estava precária. O doutor André chegou com muita humildade, né, coordenou a sua equipe, e hoje Sorriso tem segurança, é uma cidade boa. Você consegue caminhar no final do dia com muita tranquilidade, sem medo de assalto, sem medo de furto. E então merece, né? É um servidor público que faz um trabalho com excelência, e nós, enquanto sociedade, nós reconhecemos isso. Eu sempre digo que o título é o estado escolhendo mais um filho, porque o estado já foi escolhido pelo doutor André Eduardo, quando ele se muda para Mato Grosso, traz sua família, constrói sua vida aqui, sua carreira aqui, contribuiu muito para o nosso estado, contribuiu muito por onde passou, Vale do Juruena, região de fronteira, lá de Comodoro. Agora, depois de passar por Sorriso, que foi onde ele acabou sendo indicado pelos vereadores, eu acho importante essa relação dos vereadores com os deputados, até para que nós possamos fazer esse reconhecimento das pessoas que de fato merecem serem agraciadas, com esse título que, na minha opinião, é a maior honraria do estado. É o título de cidadão mato-grossense. E agora vai atuar em Cuiabá e Várzea Grande. Então fica aqui o reconhecimento da Assembleia Legislativa a todos os cidadãos que contribuem ou contribuíram de alguma forma para o desenvolvimento do nosso estado. Doutor André Eduardo é uma dessas pessoas.